Carro Ben 10 agora aqui na BR-101 no quilômetro 40, bem de frente a Expoville, porque eu estou no Catarina Caminhões, a maior revenda de caminhões seminovos do Brasil, que tem ofertas incríveis. Quer trocar de caminhão? Vem pro Catarina Caminhões, porque aqui, Felipe, dá negócio. Ô, Fábio, bom dia nessa linda manhã de domingo. Gente, venha pra Catarina Caminhões, nós temos ótimas oportunidades aguardando por você. Vem pro Catarina Caminhões, aqui vale a pena. Olha só a primeira oferta. Eu tenho pra você, aqui no Catarina Caminhões, este Volvo FH. Este é um 446 por 2, o ano dele é 2011, por 205 mil. 205 mil, mas vem pra cá, traga a sua proposta e vem negociar com a equipe de vendas do Catarina Caminhões. Mais uma super oferta, Volvo VM220, este é um 2013, por 110 mil, apenas 110 mil. Aqui dá negócio, vem pro Catarina Caminhões. Outra oferta é este Ford Cargo 2429, é um 2013, tá bem calçado de pneus, por 140 mil. Eu disse 140 mil, aqui vem pra cá, traz a proposta que dá negócio, Felipe. Ô, Fábio, vem aproveitar essas oportunidades, produtos novos que chegaram na casa agora, com qualidade, garantia, vem aproveitar, vem pra Catarina Caminhões. Agora olha só esta outra super oferta no Catarina Caminhões. Caminhão Mercedes-Benz, esse é um Axor 2544, o ano é 2011, por 140 mil. 140 mil, pode vir pro Catarina. Para fechar as ofertas, nós preparamos este Volvo 420, é um 6x2 2004, por 119 mil. Só 119 mil e aqui dá financiamento, Felipe. Fábio, venha para Catarina, nós estamos com os bancos, com as financeiras, parceira nossa, liberando crédito legal para os clientes. Venha para cá. E esses caminhões que o Fábio acabou de falar são caminhões com garantia estendida, 90 dias do trem de força. Venha para Catarina Caminhões. Muito bem, quer trocar de caminhão, quer comprar o seu primeiro caminhão, renovar a sua frota? Então, vem para cá!